Qual é o combustível que os aviões utilizam para voar? Para poder voar, é necessária energia. Atualmente, os aviões grandes usam querosene principalmente. É semelhante ao combustível para carros, mas é adaptado e refinado para aviões. É um supercombustível. E faz sentido, porque o motor do avião é diferente de um carro. Este supercombustível é amarelo pálido. Na verdade, cada combustível de avião tem uma cor diferente. Legal, não é? Mas, como você talvez já saiba, o combustível, ele vem do petróleo, e a quantidade disso no nosso planeta é limitada. Então, o que pode ser usado para voar? Pode-se produzir óleo de certas plantas, como azeitonas ou cocos. Mas isso utiliza a comida que precisamos. Outra opção são as algas. Elas ocupam pouco espaço e produzem bastante óleo. Mas vai demorar um pouco até que haja cultivo suficiente para cada avião. E que tal o sol? Bem, existem aviões que usam energia solar, mas transportam pouca gente. O problema está com a bateria. Ela armazena energia do sol ou de uma tomada elétrica, mas não o suficiente para grandes aviões, ainda. O que você vai usar para abastecer o seu avião?